Vai fazer vestibular? Já escolheu o curso? E a faculdade? Venha pra Farm. A Farm é uma faculdade com ensino de qualidade e estrutura única. Professores qualificados, excelente biblioteca, modernos laboratórios, centro de convivência, estacionamento privativo e, o mais importante, cursos reconhecidos com os melhores conceitos do MEC. Quer colocar um pé no futuro? Coloque os dois na Farm e seja um profissional bem preparado para o mercado. Vestibular 2006 Farm. Faça já sua inscrição. Provas dia 29.